rapaziada, como é que vocês estão? Firmes, fortes, alegres e satisfeitos? Então é isso aí, galera, tamo aí passando por registro. O pessoal acho que deve ter pensado, será que o Flávio vai ficar quieto nesse vídeo de hoje? Ai, galera, eu tava vendo os comentários do último vídeo aí. O pessoal achando que eu tava triste, que eu não podia falar, que a empresa me negou de falar alguma coisa. Ai, galera, não é nada disso. Eu vou explicar pra vocês o porquê desse vídeo que eu fiz, né? Qual foi o intuito, por que eu fiquei quieto o vídeo inteiro. Mas, galera, não, a empresa não me proibiu de falar nada. Quer dizer, não posso falar coisa errada, né? Mas coisas certas aí, né? Dicas, sempre que eu dou aí positivo, não tem problema nenhum. Tamo aí passando, né, por registro. Graças a Deus hoje saiu o sol. Já tá melhor aqui, indo pra mais uma viagem aqui pra Porto Alegre. Tava chovendo demais a última viagem que eu fiz, rapaziada, no sábado. Vocês viram aí no vídeo que eu fiquei quieto, né, o vídeo do Mudinho. Você vê como o tempo tava feio. Eu vou subir um outro vídeo nesse formato aí do acidente que eu peguei, trânsito direto. Enfim. Mas, graças a Deus, o tempo tá dando uma melhorada pra esses lados aqui, porque aqui não pode chover que dá acidente. Mas é isso aí, galera. O motivo do vídeo, rapaziada, que eu fiz é assim, eu tô testando um outro formato de vídeo, né, pra postar esse vídeo, né, que aparece em outros países, como Estados Unidos, Europa, né. Então, por que que eu fiquei quieto? Porque o algoritmo do YouTube, ele, quando eu falo, tô falando agora em português, né, o algoritmo entende que eu tô falando na língua portuguesa, e aí ele vai mandar esse vídeo apenas pro Brasil, né. E aí eu vi alguns outros canais que faz esse tipo de vídeo, e algumas configurações você tem que colocar no canal, né. Tem que colocar em outros idiomas, o título também, né. E assim, pelo fato de você não falar nada, o YouTube não entende ali seu idioma, né, porque você não tá falando nada. E aí você colocando o título na configuração em inglês ou em espanhol, o YouTube consegue mandar esse vídeo para você, esse vídeo nosso, né, para os Estados Unidos, para aquele país que fala inglês, né, e que fala em espanhol. Então eu tô fazendo um teste para ver onde vai o alcance desse vídeo. Provavelmente eu não vou misturar aí nesse meu canal aqui esses vídeos, né, para não ficar bagunçado. Eu vou abrir um outro canal só com esse formato, né, para mim tentar mostrar aqui como que é a rotina nossa aqui do Brasil aí para outros países, né. Dá um resultado bastante legal pelos canais que eu vim acompanhando, né? Então essa é a ideia, né? Então tá tudo bem comigo, galera. Não tô triste, tô feliz pra caramba, né? Trabalhando aqui firme e forte. Com aqui o Delivery Express Mais também, um caminhão top. Foi o meu amigo Caio do Frete que perguntou: pô, Flávio, você não tá gostando do caminhão e tal? Tô vendo você meio triste. Caião, tamo de boa, cara. Não é nada disso. O caminhão é top. E assim, eu fiz um vídeo hoje que eu vou postar nesse vídeo aqui agora, né? Como que eu faço pra dormir nesse caminhão aqui, né? Então eu tô misturando aqui o conteúdo ali quieto que eu fiquei arrumando aqui e falando pra vocês o motivo desse tipo de vídeo. Então segue aí agora, eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz aqui pra armar a cama, como que fica aqui pra mim dormir nesse caminhãozinho pequenininho aqui que é o Delivery Express, se fica confortável ou não pra nós dormir. Beleza, rapaziada? Então tá tudo certo, tudo tranquilo. Trabalhando aí firme e forte. Então acompanha aí como que eu faço pra armar aqui a arapuca toda aqui e dormir aqui nesse Delivery Express.